Olá, meninas. Agora estou gravando de dia. Vamos para o passo a passo desse fofurômetro. Na fita de cetim, porque vimos aí numa colega, parece que é a Jéssica Magalhães, alguma coisa assim. Ela fez ele na fita de gorgurão. Como muitas vezes nós não usamos a fita, muitas laceiras às vezes não usam, né? Eu sou difícil usar de gorgurão, uso mais de cetim. Então, estou passando ele, vou fazer ele na fita de cetim, certo? Com as mesmas medidas que a colega fez na de gorgurão. Então, vamos lá ao passo a passo desse, tá certo? Gente, eu fiz ele na fita número 9, mas esse aqui vai ser na fita número 5. Então, vamos precisar, para fazer o spike, quatro pedaços da fita número 5 de cetim com 14 centímetros. Certo? E um pedaço na fita número 9 com 14 centímetros também. Para o spike, que é essa partezinha aqui, ó. Essa parte aqui, certo? Ó. E vamos precisar de dois pedaços de 24 centímetros para o laço base, que de 9 centímetros. Aliás, da fita número 9, com 24 centímetros. No caso, são dois pedaços. Deixa eu ver se isso aqui é 24 centímetros, mas é. Certo? Vamos conferir. Dois pedaços de 24 centímetros na fita número 9, para o outro laço base. E para fazer o lacinho principal, que é o lacinho de cima, vamos precisar na fita número 5, dois pedaços de 10 centímetros. Cadê ele, hein? Aqui, dois pedaços de 10 centímetros, que é esse menorzinho. Dois pedaços de 15, não, de 13. Dois, ó, dois de 10 centímetros, dois de 13 e dois de 15. Na fita número 5. Vamos lá. O passo a passo. Linha, agulha, isqueiro, cola quente, cola de silicone. Então, vamos fazer logo o spike, tá? Como é que fazemos? Assim. Cortou, selou as pontas. Vamos cruzar eles aqui. Pega dois pedaços. Sim. Mais um outro aqui, tá? A gente vê aqui as medidas certinho. E o outro aqui, certo? Pronto, eu pego aqui e pego o outro, dado o número 9, aqui e coloco. Cadê? Aqui assim. Dou uma medida aqui, marcar, para fazer o meio, então lá vai. A gente arruma aí direitinho. Eu sou meia desastrada nas minhas coisas. Tô fazendo o vídeo na expressa mesmo, como sempre. Então, um, dois, três, quatro. Quatro pontinhos. Vem aqui, passa a linha, ó, todo o laço da fitas. Tudo junto, unidas, que elas vencem. Unidas venceremos. Pronto, é o spike. Unidos venceremos. Então, lá vai. Aqui. Dá um pontinho lá atrás. E assim. Aqui. E corto. Certo? Cortei e vou reservar essa parte para depois montar. Ah, tá aí. O primeiro, o laço básico é com o spike, certo? As quatro fitas de 5 centímetros e a fita número 9 também. Agora, o outro laço. Esse aqui é o de 24 centímetros, dois pedaços. Sela. E vou
colar aqui as pontinhas com a cola de silicone. Para unir as pontas. Faz isso nos dois pedaços, certo? O outro já fiz. Pronto. Vejo aqui o meio. Esse aqui já fiz. E vejo aqui o meio, tá bom? Coloco um dentro do outro. Sim. Aqui assim, vejo direitinho aqui as pontas. Aqui, ó. Aqui o meio, tá? Bom, essa parte aqui de trás colada é bom ela tá aqui. Então, essa aqui também. Tá? Pra não, na hora de. É melhor fazer assim. E aqui, ó. Aqui a gente acerta. Aqui a gente acerta assim. Certo? E vamos dar os pontinhos mágicos, que é para unir. Pronto, um, dois, três, quatro, cinco, aí seis. Ai, gente, furei o dedo. Isso aqui é a arte entrando, viu? Quando a gente se fura, a gente fura os dedos, a gente cola os dedos, é a arte entrando. Normal. Puxou aqui. Ou vocês fazem quatro pontos, ou fazem seis. O meu deu seis. Não sei por quê, mas deu seis, tá? Aqui. Mania minha de vir de baixo para cima. Para finalizar. Aqui assim. Pronto. Vou reservar. Tá aqui, o segundinho laço base, certo? Ó, tá aqui. Agora vamos para o laço principal. Então, vamos pegar a fita número 15. A parte lisa dela eu vou botar para baixo, certo? A crespa para cima. Venho com a de 13 centímetros, a parte lisa para cima. Junto aqui, tá? E a número 10, a parte lisa para cima. Veja esses detalhes da gente para não ficar a fita pelo avesso. E aqui eu vou selar todas elas juntas. Vamos unir elas aqui, ó. Se vocês não quiserem, vocês podem botar um alfinete. Vamos ver se eu consigo assim. Aí eu venho com essa aqui, que é a de baixo, a de no meio, em cima, aqui, unindo em cima, e a outra menorzinha aqui também. E vou selar juntas. Tem que selar de um jeito que elas fiquem coladas, unidas uma na outra. Aqui. Aqui assim, tá vendo? Fiz isso, dobro aqui. Tá? Aperto aqui assim para marcar elas. Aqui assim. Ó, tá vendo? Então eu venho aqui com a minha agulha, pego uma pontinha aqui, ó. A pontinha de uma da fita menor, a do meio e a de cima. Puxo aqui. E aqui assim eu vou juntar. Tá, marcação com marcação. E vou dar os pontinhos aqui. Um, dois, tá? Puxo aqui, ó. Faço isso, entro por dentro. Pego todas as fitas. E finalizo aqui atrás, embaixo. Aqui. E corto aqui. Olha, gente, tá vendo? Tem que estar bem colado aqui para não soltar. Certo aqui, ó. Que ela não se uniram, não. Ok. A mesma coisa, tem que estar bem
Vocês podem botar um pouquinho de cola, se quiserem aqui, de silicone ou um alfinete, tá? Vou deixar aqui e vou pra outra segunda parte. A segunda peça. Novamente, como a fita é de cetim, então a de número, a número não, né? A de 15 centímetros, a parte lisa para baixo. A do meio, que é a de 13, a parte lisa para cima. E a última, que é a número 10, que é a parte lisa para cima. Aí eu venho aqui, selo, para unirem as três. Tá com dificuldade para unir? Bota um pouquinho de cola de silicone. Pouquinho, né? Para elas ficarem mais unidas. Ou então um alfinete. Certo? Mas não deixe de fazer esse laço, não, que ele é lindo. Aqui, ó. Novamente, trazendo as fitas todas aqui para cima. Selo novamente. E assim, tá bom? Aqui, ó. Aí dobro, pego as duas pontas, dobro aqui e faço as marcações. Vai ficar assim, ó. Aqui eu faço isso, isso, isso. Tá? Pra marcar bem, peraí. Marcou? Agora lá vem nós com a agulha e a linha aqui. Pega a pontinha da fita de baixo, a do meio e a de cima. Tá? Assim, ó. Então, elas vão ficar aqui na marcação. Um e dois pontos, tá? Certo? Vem aqui, faço isso. Passo por dentro delas. Ou vocês podem estar fazendo a voltinha. Aqui. E aqui. Pronto. Fiz isso aqui. Tá? Agora vamos formar o nosso lacinho. E que a linha da agulha já está acabando. Leve, gente. Pronto. Feito isso, ó, aqui tá vendo? Descolou um pouquinho. Porque tem que estar bem unidas, bem juntas, unidas mesmo. Gente, nada sem união vai pra frente, não. Até nos laços. Tem que estar unidas, fita. Vamos lá? Pronto, ó, tá vendo? Soltou aqui. Pois é. Não quer unir, mas ele vai unir. Pronto. Aí venho aqui, ó. E faço isso. Isso aqui é assim. Ó, tá assim. Assim. Pego essa aqui. Coloca um pedacinho em cima dessa. Assim, ó. E aqui eu venho. Tem que pegar todas as três pontas. Três fitas. Um, dois, três, quatro. Cadê? Peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Olha aí, gente. Ah, junta aqui, ó. Bem bonitinho. Aqui assim e aqui assim. Ui! Não tem jeito, viu, gente? Toda vez eu bato aqui no celular, no suporte, que sai balançando tudo. A neta tá rindo aqui de mim. Tá? Reserva aqui e vou fazer outro. Colocar a linha na agulha que acabou. Não reservei outra. Não façam isso. Deixe tudo reservado para não atrapalhar a gravação. E nem o vídeo ficar longo. Ih, rapaz. A mulher tá ficando ceguita. Já tem que trocar o óculos. Pronto, consegui.
Tô voltando, viu? Já, já. Cortei. Agora eu vou dar o um nó na linha. Aqui na linha, gente. E vamos fazer a outra parte. Pronto. Um pouco rouca. Aqui, ó. Vem assim, certo? Assim, vem assim, essa. Passando por cima dessa um pouquinho. E venho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pontinhos. E agora, o próximo passo é o seguinte: unir as duas partes. A gente, ou vocês junta aqui, cola assim. Vocês podem estar colando, certo? Eu vou fazer isso. Eu vou juntar aqui assim. Pronto. Essas pontinhas inconvenientes da linha. E aqui vamos montar o nosso lacinho. Aqui, ó. Vocês podem estar colando. Olha essa parte como ficou. Tá vendo que dá pra fazer na fita de cetim. É só saber colocar a exposição da fita pra elas não ficar pelo avesso. Tá? Aqui, ó. Tá faltando a fita número 0. Cadê ela? Pronto. Aqui a gente faz logo um acabamento aqui, ó. Certo? Esqueci que tem que ter um pedacinho da fita número 0. Vira aqui pra pegar a parte de baixo. Põe um pouquinho de cola aqui. Venho com a minha. Aqui assim. E vou passando no meio dele. E finalizo aqui atrás, certo? Tá, gente, como eu bato nesse suporte, viu? Aqui. Ó, de novo, meu Deus. Aqui assim. Agora o outro lado. Vamos ver se eu não bato tanto nesse suporte, né? Aqui, né, Laila? Vovó é toda desastrada. Só faz as coisas nas carreiras, correndo. Parece que vai pegar o trem. Aí, aqui o acabamento dessas duas partes. Agora, essa aqui, vamos pegar o laço base. Ui, não tem jeito não, viu, gente? Eu sempre bato no suporte do celular. Pronto. Peguei meu laço base, vou botar a cola aqui quente no meio. Pego esse, coloco sobre esse. Tá? Olha aí, arruma o laço, viu? Arrumem o laço. E venho com o spike. Aqui assim. E coloco esse sobre esse.
aí, gente, fica um laço lindo. Agora botaram um nome nele tão esquisito. Eu não gostei não do nome não, para um laço tão bonito. Mas como já tá esse nome, vai ficar esse fofurômetro. Até para falar o nome é horrível. Ó aqui, agora aqui assim o acabamento. Ih, deixa eu pegar ali a fita do acabamento que eu esqueci. Não olha, não. Acho que eu peguei o saco errado das fitas, parece a mim. Deixa eu cortar um pedaço aqui da azul. Vai ser azul mesmo. Acho que cadê a fita? Oh, meu Deus do céu! Gente, pronto, cheguei. Ah, vou fazer o acabamento com a fita número. Ah, número 1. Não sei porque eu chamo ela de número 0. Não é 0, não é 1. Aqui, ó. Faço o acabamento com as fitas que vocês têm. Da maneira que vocês sabem, que eu sei que tem muita gente inteligente aí, viu? Se quiser colocar logo o bico de pato aqui, coloca. Eu não vou colocar. Agora não. Acho que a fita ficou um pouco curta, mas tudo bem. Aqui. Deixa eu dar uma selada aqui nela. Pronto, gente. Que vocês botem a decoração que vocês queiram. Tá aí o lacinho. Vamos colocar um chaton aqui. Pode ser uma manta de strass. Eu gosto desse. Não sei por quê. Tô gostando muito de manta de strass, não. Aqui. Ó. E aqui pode estar uma meia pérola ou um pedacinho de strass, deixa eu colocar aqui para finalizar a peça. Quatro aqui assim, ó. Um pedacinho de strass com quatro strass. Coloquei ele assim que fica tipo uma florzinha, né? Aqui assim. E aqui, meu Deus do céu, aqui assim, pronto, menina. Eu espero que dê para vocês terem entendido, porque eu sou meio desastrada mesmo, sai batendo em tudo. Um dia eu gravo direitinho, gente, é porque é assim mesmo, gente, mas depois dos 20 anos, né? Dos 30, depois dos 40, eu já tô depois dos 50. Aí fica tudo nos nervos. Arruma o laço, tá? Coloque um bico de pato aqui. Eu ainda não coloquei nem nesse, meu Deus do céu. Coloque um bico de pato. Até numa faixinha de bebê serve. Fica um laço bem bonito também. Aqui, gente. Pra quem queria o passo a passo dele na fita de cetim. Certo? Espero ter ajudado aí. Mais um fofurômetro. Ai, meu Deus, laço tão bonito, eu não me conformo com esse nome, mas vai ficar esse mesmo. Fofurômetro, não sei quem foi, né? Quem criou deu o nome. Não sei se ele tem o nome dele com outras laceiras, outro nome. Mas eu vou deixar aí nesse nome mesmo. Aqui, gente, lindo. Façam, vendam. Tá bom? Aí, por quanto vai vender, eu não sei. Vocês que sabem o preço aí das fitas que vocês compram. Eu fiz esse azul.
agora, e fiz esse rosinha, tá? Coloquei aí as cores combinando. Oi, gente, tchau e até o próximo. E até o próximo vídeo. Ah, não esquecem aí, tá? De comentar se gostaram. Se não gostaram, que é para eu poder melhorar. Gente, crítica construtiva é sempre bom, tá? Agora, aquela crítica que bota você para baixo, sinceramente, passe bem longe de mim. E pessoas mal-humoradas também, tá? Gente mal-humorada não cresce, não. Tem que ser bem humorado mesmo. Tá? Deus abençoa. Tchau, gente. Beijo no coração de cada uma. Faça bem muito lacinho. Eu espero com minha doidice mesmo que tenha conseguido passar para vocês. Tchau. Ah, gente, lembrando, viu? Vai ter sorteio no meu canal pelos 500 inscritos. E outra coisa, viu? Vou aproveitar e dizer aqui. Vai ser uma live ao vivo e o sorteio vai ser para quem estiver presente na live, certo? Aqui, gente, hoje é 2 de abril de 2019. Fui, gente. Tchau aí para vocês.